Para mais uma conversa agora uh, com alguém que se vem falar sobre a zona. Eu não conheço o Batuque, agora eu conheço uma carinha sobre o Ruivás, para a boxe alérgica do outro lado, se Dogano, subir o Rio, subir lá na montanha e o Rio, para poder Porebaí. Bom dia, Jamila. Bom dia. Tudo bem? Tudo, tudo bom. Tel que vale. É bom, uh -huh. <laughs> bom dia, telespectadores. Bom dia, tudo que você assiste ali no país. E tudo que que está na diáspora. Bom dia. Bom dia para a gente da Nação Felipe e bom dia especial para toda a população de Rui e para toda quem é que está aqui neste momento. Muito bom. Já falaram, uma na é Rui Vaz, não sei nem quem aqui. Então, bom dia. Um, um abraço para todo o que é de Rui Vaz, que está aqui. E para pegar um bocadinho da zona, gostaria de fazer essa brincadeira ali. Fazer de conta, bom, um agente de turismo, você está apresentar a zona para turistas, para se pessoas irem para a visita lá. <laughs> ok. E, mas o mesmo dia vamos falar um pouco de Rui Vaz uhum. uma zona que fica mais ou menos 30, 35 minutos de tirar de praia Rui fica no concelho de São Domingos é uma zona montanhosa uhum. e então, convida nós para nos encontrar um, um pouco de nos zona para quem é aqui é bem, para continuar a visita e quem é aqui quer conhecer nós passa para conhecer Rui é uma zona montanhosa nós temos aqui aquele clima excelente, yeah. é uma zona também que é de procurar para o turismo. Então, Rui é uma zona excelente também para quem é que quer fazer campismo uhum. e quem é também que gostaria de aventuras. Nós temos trilhas, uma zona que tem que floresta. Então, está com, com uhum. é um viradãozinho futuro no bem-conhecido de Rui Vaz. Boa. Amiga, um beijo. O Monsanto está comentando com você aquela hora e vai tempo de, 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 de chuva. Então está tudo Eu a gente gosta desse tipo de clima lá. Então uh -huh. é maravilhoso, não fica até sempre. Às vezes anda sair sai de praia e a de noite. Anda a gente fica naquele alto que tem luz ali debaixo. Uh -huh. A gente fica até lá. E na, lá na Rui Vaz, a gente sabe tem esse grupo, mas o que é mais que não pode ter lá que é manifestação cultural? Bom, e Rui Vaz, além de, de grupo de batucaderas, nós temos também lá na Rivaz, a nossa principal atividade é agricultura uhum. e pecuária. Uhum. Também na Rivaz nós temos oferecido para quem é que está bem, para quem é que quer para turistas turista nós temos produtos lá na Rivaz que não pode apresentar, que está servindo como encomenda de terra. Okay. E também para os um Franho, nós temos nós sabemos posicionar para morar, nós estamos lá na União, de que é o maior centro de telecomunicação. Não uhum. está perto de Monte Chota. Sí. Então, Então, Panhozoe não sabia bem posicionar. Agora, manifestação cultural no Tancéu e esse ano, Rui Vaz destaca na feira de de no na festival de Limijú, uhum. onde em novembro, a primeira vez a comunidade de Rui Vaz recebe feira de de okay. E para o primeiro ano, Rui Vaz vai ter recorde. É. Então, quando então, conviram nós, a passa sempre no Rui Vaz, para conhecer um pouco de dia a dia de, de Ruivas, o amor de Ruivas tem muitas um coisas para explorar, que não está para, para explorar, para conhecer o, que fica só com a prisão Ruivas é só o ou a é floresta para se mostrar então, não está tá, com a e nos momentos também eu tenho lá no Teneréno Ruivas eles desenvolveram um projeto que é de acolhimento a turistas, okay. não só lá no hotel Quinta da Montanha, uhum. que é um hotel excelente, tem parte da restauração e pensão, mas também não tem projeto para famílias de Rui Vaz acolhe ah, turistas para turistas bem com um pouco de dia a dia de população de Rui Vaz então no Cristo em colaboração com o Quinta da Montanha também que é no pode um de Flacil a instituição mãe que não tem lá, uhum. que tem muito tempo no mercado e que está sempre te apoia eh, comunidade uhum. e ainda aproveita ali para agradecer senhor Lindorfo que também é o único funcionário desse grupo e quiser sempre de mão de aras para a comunidade. Muito bom. Uhum. A hora que eu estou a falar de produtos que tinham só oferecer para, para turistas, o senhor já tem mesmo um condições criadas para, para, para fazê-lo com um bom aspecto, um citafla de embalagem, uma coisa mais bonitas assim? Sim. Ou é coisas caseiras assim que tinham é Primeiro Os produtos são é coisas caseiras. Uhum. Para morrer nos grupos, surge há pouco tempo, não tem três meses e não está na certa caminha. Uhum. É coisas caseiras, coisas bem simples. e Sim. É vivência de, de comunidade. Agora, nós nosso projeto para o futuro bem investido em algo é mais sofisticado, uhum. mais bem organizado. É aquele que é o nosso objetivo. Nós temos é é, é 24 uhum. membros, não quer é dizer 24 membros, claro, tem criança mas nós temos todas as mulheres uhum. que estão tá acompanhando esse grupo, que certamente Sim. nós, nós temos os outros a fazer. Uhum. Basicamente, é mal abuflã, é pecuária e, e, e agricultura. Uhum. Sim, no grupo nós temos 24, nós temos 22 mulheres. E nós temos dois rapazinhos. Uhum. A ideia do grupo é levar rapazinhos também para que fiquem ambas, ah, tudo é só para a mulher. Sim. Então, nós trabalha na, na mente das é crianças, mas mulher e homem nunca é igual, na 100%, na totalidade 100%. Sim. Mas sim, que homem e mulher estão sempre de mão Então, aquela é a ideia de nós grupo. E que as 22 mulheres, e chefes de família é mulheres que está na agricultura, que também está na procurare e que está ligam também para a família. Sim. Então é aquela que é o objetivo do grupo. Engloba Sim. tudo o que ela tiver a área que não está fazendo. Tem aqueles ali que em dela na, na grupos de batuques e vão morir. É tudo mulheres que têm coisas a fazer, têm trabalho fora de casa, mas depois a cuir de casa ainda não está é de conseguir ter Sim. tempo então, para os então, para não contra, para não organiza para trocar ideias, uhum. para também mudar, dessa tá sempre focar o casa, trabalho, casa, trabalho, que no grupo ele tem um momento de relaxa, de descontrair, de troca experiência, e também eles põe problema. Uhum. Para morrer nos nosso grupo, no temos tá lá de dificuldades, de maneira de apoio integrantes de, de grupo, no temos um negócio, não tem um problema na sociedade, que é depressão, Sim. e violência baseada no gênero, que lá é o momento para não conseguir elementos alimento do nosso grupo, e conhecendo cada elemento do no nosso grupo, é uma família que nos ajuda. ele depois, nos temos um esforço para ajudar a comunidade e não só. Nós estamos uhum. é abertos a ajudar a população de Rovas sim, mas qualquer comunidade que se passa por dificuldades, para morrer em nós é um povo, um só nação e um Cabo Verde. Muito bom, muito bom. E, Lana, já não que esquecido gostaria de também para um catálogo. Ah, e na Rua Vaz, no povo flamengo, três meses que eu já tenho como que estava a importância de, de surgimento desse grupo ali dentro do Rui Vaz? É, é tão importante. Vamos ali, primeiro, atividade que aconteceu lá no Rui Vaz, uh -huh. onde que nós recebemos 21 grupo de batugadeiras de todo a comunidade, de conselho, de São Domingos, mas a atividade que disse lá no Rui Vaz, e que tinha batucadeiras de Rui Vaz, Sim. para acolher aqueles batucadeiros. Então, não há de uma grande diferença não é uma zona que fica para trás. Uhum. Se não é 21 comunidades, todos a representar, por que não o Vas? Então, de lá, não aproveito, não já, mas é um ponto que foi negativo. Como Sim. Rui Vas que foi representar, não aproveita aquele ponto baixo lá, quando cria aquele grupo ali, para não é também, junto com os outros 21 grupos, para não representar o Vas. E o Vas tem tchau, tchau, potencialidade Sim. para explorar, e por que não não mostrar lá na Vas. Não conselho de São amigos fora de conselho de surnomingos e quem sabe na diáspora. Uhum. Então, hoje é uma, uma, foi uma um escolha. Foi uma boa escolha para a qualidade. Não estou aí à qualidade. Não se que teve canseira com o com, profundo. Com, com, teve tudo. Tudo que usa tem canseira. Para a Mória, questão de organização. Uhum. Antes de criar um grupo, tudo que está mais que um ou dois alguém, tem que ter regras. Tenta, põe na cabeça de alguém uma regra ou muda alguém, a coisa mais difícil que tem é mudar o pensamento de alguém okay. e depois, ah, alguém para seguir a assim, mesma linha de pensamento, é que é fácil uhum. então, para três meses que eu não tenho já é bom para não ficar estilente, para não ser uhum. um bocadinho exagerado, é bom na três meses, já uhum. o grupo já está construído, e não sei meio o caminho andado, mas não tem o caminho para frente e de certeza não está de dificuldade uhum. mas junto não está supera qualquer dificuldade Oh, muito bom, muito bom uhum. uh, Eu falo ali de Vaz uhum. direto Mas Eduna Sanches ainda tem alguma coisa importante Para Sim, falar para sobre ali, Ruivaz Por isso que se fala dentro de Ruivaz não tem que uhum. Nós temos uma associação lá também Que é a associação do Planalto Que okay. está a produzir plantas E que as plantas estão na floresta ou nos grupo também tem a preocupação De cuidar do meio ambiente boa, Então, para proteger o meio ambiente A associação da produzir plantas Lá na Viveiro o uhum. trabalho na florestas e não só, nós oferecemos a outras comunidades também para esses meio ambiente para morrer. Aquele é clima que nós temos lá na Rivaz é que, é que toa. Tudo exige um, um trabalho, então nós sabemos que nós temos que ser te penalizados para morrer de, de, de ambiente. Então nós queremos continuar e proteger os ambientes lá na Rivaz para não é assim, quanto mais nós ter mais qualidade uhum. de ar que nós respiramos lá. Então, eu tá convido a nós a concha um pouco de essas plantas que nós temos a viver. Boa, não estou tá concha, mas antes eu não vejo, eu não sei se a câmara está a poder mostrar ali a encomenda uhum. que está é trazendo. Encomenda de terra. temos tem, tem ele de, de leite vaca ou é de câmara? Leite de vaca. Aquele leite de vaca Aquela é que simboliza para nós o é esforço de pecuária. De, de pecuária uhum. lá na Ruivás, não temos ele leite e não está presente na agricultura. Com cus cuscuz, com cuscuz -cus -cus de amêndoa, de, cus -cus de, uh -huh. de, de, de cultivo ao prato. Que coisa que tem nela, é marmelada? É marmelada, para uh -huh. doce, um bocadinho de dia em pleno, segunda-feira. não uh -huh. oh, me já começa a estar tá cremoso, <laughs>